Olá, este Fora da Política Não Há Salvação vai lidar com a questão da independência ou autonomia do Banco Central. O Congresso Nacional aprovou recentemente, o Senado já tinha aprovado e a Câmara aprovou no começo desse ano, já sob a presidência do Arthur Lira, a autonomia do Banco Central com mandatos fixos para o presidente e para os demais diretores do Banco Central. Eles vão ter um mandato de 4 anos, sempre sendo indicados no terceiro ano do mandato presidencial, aprovados pelo Senado, e aí a sua remoção se torna algo mais complicado, algo mais difícil. Não é como hoje em que o presidente demite, se quiser, o presidente do Banco Central e outros diretores, como faz com qualquer outro dos seus auxiliares. Aí ele vai também perder a sua condição de ministro, né, que foi adquirida recentemente, quando o presidente do Banco Central se tornou alguém com status ministerial. Mas, em compensação, com esse mandato, com essa maior independência, ele vai, talvez, conseguir perseguir os seus objetivos sem sofrer tanta pressão. E, aliás, os que defendem essa proposta justamente defendem por causa disso, que a pressão sobre o presidente e os demais diretores do Banco Central, ela diminui a pressão política. Só que quem critica também aponta esse problema, porque haveria, digamos, menores controles democráticos sobre o presidente e os diretores do Banco Central. Em suma, é uma discussão bastante polêmica, existe aí um monte de debate sobre isso, economistas, cientistas políticos, juristas que defendem as posições mais diferentes. E para lidar com esse tema, eu trouxe 2 economistas que conhecem bem essa discussão, que têm posições divergentes sobre o assunto, e acho que isso vai dar um colorido especial para essa nossa conversa desse episódio. Um deles é a Helena Landau, que é economista e advogada, e o outro é o Nelson Marconi, que é economista, meu colega na FGV de São Paulo, né, e que tem atuado muito na área, vamos dizer, da política, assessorou o candidato Ciro Gomes na última eleição. A Helena participou do governo Fernando Henrique Cardoso, inclusive liderando ali a área de privatizações do BNDES à época. Em suma, esses são os nossos 2 convidados de hoje. Vou passar a palavra para eles e peço para a Helena começar aí fazendo as suas considerações. Helena, você acha uma boa essa independência do Banco Central? Bem-vinda. Bom, antes de tudo, obrigado, Cláudio, pelo convite, obrigado por estar aqui com o Marconi para se debater, e eu adoro o nome do seu programa. Que bom. Porque eu concordo plenamente com você que tudo passa pela política para a gente achar uma solução. Olha, eu acho que, a aprovação da independência do Banco Central, ela é muito importante. Não é que ela vai mudar nada de um dia para o outro, porque o Brasil tem uma tradição institucional de uma certa independência do Banco Central. A gente já tem, na política monetária do Banco Central, um episódio, uma longa tradição de independência. Você pode ter momentos que as pessoas dizem a Dilma tentou pressionar o Tombini, tem uma conversa, não sei o quê. Mas, na realidade, o presidente conversar ou tentar argumentar com o presidente do Banco Central, eu não acho que isso seja problema nenhum. O problema é você ter um presidente que determina a política monetária. Isso é ruim institucionalmente. Isso cria incertezas, isso cria desconfianças que pode ter efeito na própria política monetária, com risco de crédito, com riscos, né, institucionais, que aumenta a taxa de juros. Então, acho que a gente consolida uma transição, já tinha sido aprovado no Senado. Fica essa coisa assim do Arthur Lira tentar mostrar que ele tem capacidade de aprovar coisas reformistas para fazer uma espécie de dizer, olha, eu também sou feito Maia, eu também consigo aprovar. Então, foi aprovado com uma sensação de que tinha sido muito rápida, quando, na verdade, a gente já tem uma discussão sobre isso. Então, isso é uma coisa. Não foi aprovado muito rápido, a discussão é antiga, existem inúmeros estudos internacionais sobre a relação independência do Banco Central e, vamos dizer assim, controle sobre a inflação, redução do risco de crédito, uma certa redução da taxa de juros, crescimento, estudo para tudo. Eu não vou nem usar os estudos, porque também o Marconi vai vir com estudo dizendo que tem estudo ao contrário. Isso a minha questão é o seguinte. Mas pode falar dos estudos, viu? Não tem problema. Não, mas tem os famosos estudos clássicos da Lesina com o Summers, entendeu? O FMI fez um estudo da outra vez, o Summers tem outro artigo, tem artigos sobre que mais importante de tudo, além da independência, é uma mudança institucional de competição e etc. Quer dizer, você tem que entender a independência do Banco Central dentro de uma mudança institucional, uma consolidação institucional. E eu acho isso muito importante. Mas antes de chegar lá, eu vou dizer para você, eu não vejo nenhum problema de controle democrático nisso, porque o Banco Central também é
uma agência reguladora. E a gente tem, a CVM tem mandatos não concorrentes, né? Que são colocados sequencialmente, não simultaneamente. O Senado já tem a responsabilidade de aprovar nomes até do ministro de STF, do STF. O importante é a gente ter certeza que o Senado cumpra sua função na hora de eleger com qualidade. E, por acaso, no Banco Central, talvez seja, sim, um dos lugares onde a sabatina é mais levada a sério. Talvez em todas as instituições, tribunais, listas e agências reguladoras, o lugar onde tem mais tradição de ser levada a sério a sabatina no Banco Central. Então, também não acho que isso seja um problema contra a democracia. Na realidade, eu acho que o que eu vejo de grande avanço nesse projeto? É quase uma coisa protetiva contra a tentação cada vez mais crescente no Brasil e na América Latina de governos populistas, de governos autoritários, de governos assim, a Constituição sou eu, a política monetária sou eu, o Banco Central sou eu. Então, assim, a gente precisa ter uma proteção para futuros episódios de intervenção. Porque para fazer política de desenvolvimento, para fazer política de fiscal, não é o Banco Central. Né? É o governo, seu ministro de Economia, seu ministro do Planejamento. Quem define a meta de inflação é o governo. Entendeu? Então, eu acho que esse avanço é um pouco assim, vai consolidar uma instituição, uma institucionalidade. Quando a gente está num mundo onde a institucionalidade é cada vez mais frágil, cada vez mais tentação de intervenção, você tem o Bolsonaro fazendo intervenção na PF, na PGR, não sei o quê, mas você pode ter um presidente que acha que é economista e fazer uma intervenção na área das autonomias, ou seja, da agência reguladora, seja da CVM, seja do Banco Central. Então, eu acho que é muito importante para evitar esse tipo. A gente pode conversar muito mais, deixa eu ver o Marconi, mas tem vários outros argumentos sobre por que eu gosto da independência do Banco Central. Mas não acho que é panaceia. Acho que ela consolida uma tradição brasileira e evita tentações do futuro. Né? Esse adendo da busca de pleno emprego, por exemplo, é como você falou, fora da política não há solução. Esse adendo do pleno emprego, ele é inócuo. Ele é político, tá? Porque o Banco Central ele vai mirar na meta inflacionária. O Banco Central já defende uma política de emprego, nenhum Banco Central gera desemprego porque quer. Né? Ele tem que acomodar a meta inflacionária, e quem faz a política fiscal é o governo, é o ministro, e o governo pode demitir seu ministro da Economia se ele não gostar daquela política que ele está fazendo. Mas você tem instituições importantes, porque quando você não liga para a questão fiscal, você acaba perdendo controles até da própria taxa de juros. Vamos lembrar o final do governo Dilma. Né? A Dilma conversou com Tobini, havia essa desconfiança de que ela queria intervir, né, etc. Mas o governo Dilma terminou com 14,25% de taxa de juros. Né? Foi a institucionalidade, o PEC do teto, a reforma da Previdência, que permitiu você, com a independência do Ilan no governo Temer, reduzir as taxas de juros. Então, assim, é uma combinação entre a liberdade do presidente do Banco Central conduzir com uma baliza que é dada pelo governo. O governo decide a política fiscal e o governo decide a meta inflacionária. Outro elemento importante da independência do Banco Central é o câmbio. Porque todo mundo acha que sabe qual é o câmbio correto. Né? A gente brinca que tem uns que acham que está 20% acima, tem outros que acham que está 20% abaixo. Tem gente que acha que o câmbio está desfavorável à indústria brasileira, mas esse mesmo câmbio que ainda se considera desfavorável à indústria brasileira é o câmbio que gerou a inflação no segundo semestre do ano passado. Então, assim, o importante é ter câmbio flexível. É o tripé. Foi um grande avanço que ocorrido em 99 como resposta a uma crise cambial de quê? De um Banco Central super independente, né? Super independente, que era o Gustavo Franco, que levou a sua convicção de um câmbio fixo ao limite. Até que a gente teve um ataque cambial e ele foi demitido pelo presidente da República. Né? Então, acho que a história conta muitas coisas, mas, de novo, ele não é uma panaceia. Você não vai mudar o Brasil por causa desse projeto, é só uma coisa protetiva contra tentações futuras. Perfeito.
Nelson, e você, o que acha dessa história? Eu sei que você tem uma posição diferente, né? Não, só um pouquinho. Eu acho justamente que esse é um, vamos dizer, é um problema sério. Não é um problema sério, tá certo? É uma restrição muito séria à política econômica por parte de quem foi eleito a gente fazer um Banco Central da forma como o projeto de lei desenhou aqui para o Brasil. Então, para uma frase inicial só, mas para explicar direitinho o meu argumento, né? Primeiro, né, tem muita coisa que a Helena falou, que eu concordo, tal, que ela descreveu, algumas coisas vou discordar, vou falar aqui, mas, enfim, ela, de certa forma, colocou, né, e eu reforço aqui, que o Banco Central já existe um arcabouço, né, tá certo? Não é isso que ela quis dizer no argumento todo, tal, mas o Banco Central já tem um arcabouço para a operação dele, certo? Quer dizer, o que acontece no caso do Brasil? Tem um regime de metas de inflação, né? Tem um Conselho Monetário Nacional que define uma meta de inflação, certo? Só de inflação, como deveria ser de inflação, olhando para o emprego também, as duas coisas juntas, certo? Acho que o projeto, inclusive, foi muito modesto nesse sentido, né? Mas tem que combinar as duas coisas, certo? O Banco Central, então, ele daí tem o mandato de executar essa meta de inflação, que foi definida pelo Conselho Monetário Nacional, que para mim, inclusive, é muito restrito, certo? Porque é só o próprio presidente do Banco Central, mais um ministro da Economia, mais um, vamos dizer, hoje um dos secretários do Ministério da Economia. Mas antes era o Ministério do Planejamento, Ministro do Planejamento e Ministro da Fazenda, e o banco, presidente do Banco Central. Né? Quer dizer, também é restrito, né? E o Banco Central tem um mandato para executar isso. E basta, o que ele tem já é o suficiente. Tá certo? A independência que ele tem já é mais do que suficiente. O problema aí é o seguinte, é justamente um ponto, né, que a Helena falou, que é o seguinte, né, isso é para cortar a asinha de alguém, algum presidente que venha e queira mandar no Banco Central. Veja bem, né, nós estamos numa democracia, certo? O presidente é eleito, presidente, eu digo presidente da República, né, e ele tem um programa de governo, deveria ter pelo menos um programa de governo, certo? E uma perna importante da política econômica é a política monetária. Então, esse é o primeiro argumento que eu quero colocar. O presidente não vai chegar lá e falar, olha, tem que ser assim ou assado para escancarar as coisas ou coisa parecida. Nenhum presidente vai fazer isso. Por quê? Porque ele não é louco esse ponto. Por quê? Porque se tiver inflação no país, quem mais vai perder, além dos trabalhadores, logicamente, mas do ponto de vista político, é o próprio presidente. Nenhum presidente quer saber de inflação mais alta, certo? Então, ele não vai colocar em risco a meta de inflação. A gente viu, como foi falado mesmo pela Helena, a própria Dilma acabou aumentando a meta de inflação. Aumentou a taxa de juros, tá certo? Não estou defendendo aquilo que eles fizeram, mas estou falando, o Banco Central teve a autonomia que ele precisa. E outra coisa, tá certo? Então, quer dizer, por que nós vamos aumentar mais ainda a autonomia do Banco Central? Não tem motivo, o arcabouço que ele existe já é o suficiente. O que está se querendo dizer com esse projeto é o seguinte, olha, existe um corpo de técnicos, né, que é muito competente no Banco Central, que eu não discordo, tá certo? Mas que eles têm que ser insulados da influência política. Isso é, tá certo, não corresponde à realidade, porque a decisão que o Banco Central toma, ela influencia toda a sociedade. Então, ela é uma decisão política, não é uma decisão técnica abstrata que não está levando em consideração a realidade. Mas se você vai aumentar mais ou diminuir mais a taxa de juros, vai trocar a inflação por emprego ou vice-versa, né, tá certo? Ou vai fazer outras medidas que vão ajudar no crescimento ou menos, é uma decisão política, ela não é meramente técnica. Então, primeiro é isso. Primeiro não, quer dizer, segundo ou terceiro é isso, né? A gente não pode dizer que isso é uma decisão meramente técnica, tá certo? O outro ponto importante aí no caso, né, é que hoje a gente precisa ter uma coordenação muito forte entre a política fiscal e monetária. Né? Todo mundo que no passado, inclusive o Summers, que a própria Helena estava falando, no passado dizia nós precisamos de um Banco Central independente e tal, etc. Hoje ele está falando, olha, nós vamos ter uma política monetária absolutamente em linha com a política fiscal. Porque as duas coisas estão se vendo claramente, depois da crise de 2008, como o Banco Central funciona, qual a relação dele com o Tesouro, tal, etc., que as duas coisas estão muito interligadas. Então, elas não podem ser separadas. Né?
Então, eu vejo assim, né? Tem outros estudos também, tudo bem, que vão dizer que os países asiáticos, por exemplo, não tinham Banco Central com essa autonomia toda e cresceram, não tiveram inflação alta, quer dizer, aí a gente vai ter estudo econométrico para todo lado, como a Helena mesmo falou, tá certo, né? Mas, então, complementando esse argumento, né? Quer dizer, primeiro, do ponto de vista político, né? Isso é é dizer para a sociedade, vocês podem não saber votar, mas nós temos aqui um corpo de técnicos que sabe tomar a decisão mais acertada para a sociedade. O que me parece que é um pouco, vamos dizer, é um exagero, né? Porque nem a sociedade vai votar tão mal assim, espera-se, né? Tá certo, pensando em inflação, emprego e tal, tudo mais. Né? E nem o governo vai ser tão maluco de fazer uma coisa que é totalmente dissociada daquilo que se fala em termos de estabilidade econômica, né, e de emprego. Então, para que eu preciso de mais autonomia? Tá certo? Para fazer esse insulamento, né, ou para dar mais poder para os bancos? Né, tá certo? Os bancos, coisa. Você quer dizer o Banco Central? Os bancos centrais? Privados, os o sistema privados, bancário. Né, sistema financeiro. Né? Ou então é para insular mesmo, vamos dizer, sem entrar nesse mérito, né, da questão dos interesses, tal, etc. Mas vamos pensar, então, né, nessa questão do por que eu... Eu estou dizendo que eu tenho que insular um corpo burocrático, né, tá certo, para dar mais poder para ele, porque ele teria essa capacidade de decidir. Vamos imaginar, eu ia até falar dessa história do Gustavo Franco, a Helena trouxe, mas eu já ia trazer de qualquer forma. Né? O Gustavo Franco, ele manteve entre... Ele foi presidente do Banco Central entre 97 a 99, né, começo de 99, 3 anos. Né? Ele, do meu ponto de vista, de vários economistas, ele estendeu por mais tempo que ele deveria essa política cambial de apreciação da moeda, tá certo? É uma coisa necessária. Lá no começo do Plano Real, ele estendeu por muito mais tempo. Imagina se o Banco Central fosse... E ele, na verdade, o Fernando Henrique trocou o mandato do Banco Central quando teve que fazer a desvalorização, que não tinha outro jeito ali naquele momento, né? E imagina se o Banco Central tivesse um mandato absolutamente... O presidente tivesse um mandato não coincidente com o do presidente da República. E como o Fernando Henrique ia fazer? Né? Tá certo? Em relação à política econômica naquele momento. Não ia poder fazer muita coisa. Certo? Então, quer dizer, e não é uma coisa que o presidente quer chegar e falar, olha, tem que ser assim, eu tenho que ser assado a quantidade de moeda, isso aqui. Não, ele tem que ter a capacidade, ele foi eleito para isso, para fazer política econômica, inclusive, o presidente. E tem uns instrumentos muito importantes. Tirar isso da mão dele é um problema muito sério. Quer dizer, a gente quer dar mandato para os diretores do Banco Central, eu entendo. Tá certo. Agora, a gente fazer um mandato que não é coincidente entre o presidente e o presidente do Banco Central é dizer, dizer que o presidente da República é um irresponsável. Né? Tá certo? E eu estou me insulando dele. Eu não consigo entender isso no arcabouço da democracia. Até que os outros países estão vendo qual é o erro hoje, os Estados Unidos, Europa, de fazer a dissociação entre a política fiscal e a monetária. Né? Tá certo? Uma independência muito grande. Bom, agora... No primeiro momento era isso. Não, tem uma questão que acho que, enfim, o que vocês dois falaram me fez lembrar desse problema, que é um problema que muita gente tem observado recentemente. Uma das críticas que se faz em dívidas do Banco Central é que ele daria poder demais, o Nelson falou, aos bancos, ou seja, ao sistema financeiro. O sistema financeiro capturaria o Banco Central. Há quem faça uma refutação dessa crítica, dizendo assim, olha, mas não é que ele vai capturar, ele já capturou. E aí diz que o Banco Central hoje já teria essa captura. Eu não consigo entender isso. Como é que você vê isso, Helena? Eu acho teoria conspiratória. Eu acho que aquela coisa de dizer que aumento de taxa de juros só agrada a banco. É uma falta de conhecimento de como você calcula o retorno sobre ativo. Eu acho isso aqui uma coisa de teoria conspiratória, entendeu? Você consegue trazer pessoas do Banco Central porque tem experiência do setor bancário, entendeu? Não está capturado por ninguém. Você imagina se hoje o Roberto Campos Neto deixou de aumentar a taxa de juros, como todo mundo está pressionando, achando, porque tem mais inflação e tal, se ele está trazendo as críticas. Eu não sou especialista em política monetária, nem quero ser. Se ele está... Ah, não, porque ele está capturado pelo Bolsonaro, então ele não aumenta a taxa de juros. Se aumenta a taxa de juros, porque ele está capturado pelo banco. Eu não sei nem como esse argumento se dá. Para mim, isso é uma coisa assim... muito teoria conspiratória, muita teoria conspiratória, e todas as pessoas que passaram no Banco Central, que vieram do mercado financeiro privado, pessoas de altíssimo nível,
tinham uma experiência, uma bagagem, fizeram transformações no setor no Banco Central. É, então, para mim, isso é uma visão bastante conspiratória. Ele, quando o Marconi estava falando, eu fiquei assim, eu não consigo entender qual é o mecanismo que leva uma pessoa a achar que a independência do Banco Central ajuda a banco, porque o banco é culpado de tudo no Brasil, né? O banco é a cunha fiscal, é a cunha tributária, é o problema. Daí mais a importância da independência do Banco Central. Porque tem muita gente, e muito candidato, e muito economista que eu conheço, da área política, que já foi governador, já foi governadora, que já teve no, né, na presidência, que acha que o legal é tabelar os juros, né? Que se tabelar os juros ele vai fazer bem para a população toda. A Dilma tentou conversar com Tombini, o Lula tentou conversar com Meirelles, porque tem essa sensação na hora de dizer assim, vou fixar os juros. Eu sei qual é o juros correto, eu vou fixar os juros. Né? Porque, na realidade, quando você está falando para um presidente ou uma presidente terem autonomia para intervenção na política monetária, você está querendo dizer que o presidente ou a presidente vai querer fixar câmbio e juros. É exatamente isso que a gente não quer. Porque ele pode estar premido por uma questão política. Uma questão política aí da política que você, Cláudia, atua. Tá? Uhum. É uma pressão para dizer, olha, está tendo desemprego, então vou baixar a taxa de juros. Então, assim, o Banco Central ele já administra a taxa de juros com olho em crescimento, em política fiscal. Ele vai sempre olhar a taxa de juros olhando crescimento também. Agora, os limites para onde ele trabalha são dados pelo presidente da República, vão ser sempre dados. Porque é o ministro da Economia que vai definir o orçamento, é o ministro da Economia que vai definir as prioridades econômicas, se ele vai ter um banco, um BNDES. Porque para fazer política anticíclica, ele já tem o BNDES. Né? A Dilma quase quebrou tudo porque botou 500 bilhões na mão do BNDES. Tentou, deu errado, mas pode vir alguém que venha de novo. Política, tem sempre a ideia de que investimento público contracíclico. Você imagina se vem uma pessoa com a ideia de investimento público contracíclico. Gasto é vida. E ainda tiver interferência na política monetária. Não dá, você tem que isolar o Banco Central diz. Eu acho que essas as coisas que o Marconi falaram são muito subjetivas. Dizer que a gente não vai votar mal, poxa, eu diria que a gente tem votado mal sem parar, entendeu? Sem parar. Entendeu? E vamos votar mal de novo em 2022. Quer dizer, nós estamos votando muito mal, muito mal. E eu também não tenho essa discussão sobre mandatos que não são simultâneos ou que isso seja uma forma de evitar a política. Olha, a gente já tem isso nas agências reguladoras. Por que as agências reguladoras são autônomas? Porque vários episódios no Brasil no passado, antes da autonomia das agências, era de intervenção no preço das tarifas. Né? Apesar das agências independentes, você teve uma intervenção nos preços da energia que quase quebrou a Eletrobras, você teve intervenção no preço da Petrobras, você está com essa desconfiança de novo que teve intervenção no preço da Petrobras, porque essas empresas nem se submetem às agências reguladoras, entendeu? Então, a agência reguladora, e o Banco Central é uma agência reguladora também, e tem esse papel importante, mas ele está preservando pelo valor da moeda, que é a coisa mais importante, e ele precisa ter essa independência, entendeu? Para que não venha um presidente forçado pela sua base parlamentar, ou para a necessidade de criar uma base parlamentar, ceder desvalorizando a moeda. E tem também a ideia de que pessoas que acham assim, um pouquinho de inflação não faz mal. Inflação sempre faz mal, porque é o pobre que paga. Porque aí nós que estamos aqui conversando vamos ter logo um mecanismo de proteção do nosso dinheiro, um mecanismo financeiro de proteção do nosso dinheiro. Então, para nós, a gente se salva. Mas o pobre se ferra com taxa de juros. Quando tem qualquer possibilidade de congelamento de taxa de juros, intervenção em preço da moeda, porque aí o risco, esse risco, o mercado todo... Aí sim, você tem um mercado geral, empresários, e não é só banco privado, poupadores, porque os bancos vivem na nossa poupança. Se eu sentir que vai ter uma intervenção no Banco Central, eu não vou botar minha poupança na mão dessa rentabilidade. Eu vou procurar dólar, eu vou procurar ouro, eu vou procurar ativo, vai ter fuga de capital. Então, não é o banco que é malvado.
Você está menosprezando a capacidade de uma sociedade escolher onde coloca seu dinheiro quando há um risco de intervenção do Banco Central, quando há risco de manipulação da taxa de juros. Então, eu acho muito importante essa blindagem. Uma coisa que eu concordo com Marconi é que o Copom ficou muito limitado, né? Isso é um erro brutal, mais um dos vários erros de Paulo Guedes, que é essa coisa de juntar tudo quanto é ministério embaixo dele. Então, ele não consegue fazer nada. Ele não consegue planejar, ele não consegue ter orçamento, ele não consegue privatizar, ele não tem trabalho na área de trabalho, de indústria, não tem nada. Ele está paralisado em todos os ministérios que ele botou para ele. Então, eu sinto falta de ter um Copom com mais gente, de ter um Ministério de Planejamento, para a gente discutir orçamento de verdade. É uma vergonha o Brasil estar entrando março sem orçamento. Tá? Então, essas coisas a gente precisa... Não é porque houve um erro aqui, no Paulo Guedes de destruir, de eliminar, né, com o Ministério de Planejamento, que vai diminuir a importância do Copom, que eu acho um grande avanço que o Brasil teve. E volto a dizer, exatamente pelos riscos institucionais que crescentemente o Brasil vai passando, que você vê um esgarçamento institucional no Brasil, em todas as... por onde você olha, você teve um esgarçamento das regras fiscais, você teve que fazer o PEC do teto. Você tem um esgarçamento da democracia com Bolsonaro. Espera um governo, o Bolsonaro, com taxa de desemprego muito elevada e ano eleitoral. Vê o Bolsonaro decidindo política monetária como ele decide a vacinação e a cloroquina. Entendeu? Então, eu acho que é importante a gente defender isso. O presidente da República vai dar orientação. Depois é o seguinte, o Senado, ele não é indemissível o presidente do Banco Senado. Ele tem, é o presidente do Banco Central. Ele tem cláusulas e questões onde ele pode ser demitido. De novo, você tem que fortalecer as instituições para que exerçam a sua função. É óbvio que, nesse momento, a gente fica muito descrente se você tem a instituição que deve botar no Conselho de Ética, expulsar senador com dinheiro na cueca, Câmara de Deputados do cara antes dele, não consegue nem fazer uma comissão de ética se unir, você duvida da capacidade do Senado, de fato, poder rever decisões de agências reguladoras, de Banco Central, de CVM, etc. Mas a gente tem que torcer para um fortalecimento das instituições e não do enfraquecimento. Perfeito. Nelson, e aí? Bom, de novo veio a história do insulamento, né? Quer dizer, a Helena falou de novo do insulamento. Quer dizer, está todo mundo votando mal? Eu falei, bom, posso também achar que está todo mundo votando mal. Mas assim, mas de novo veio. Então vamos insular, tá certo, a política monetária disso, que é uma parte muito importante da política econômica. Politicamente, eu acho bastante complicado. Mas vamos ao resto dos argumentos, tudo bem. Bom, primeira coisa, sobre a agência, né, tá certo? Eu trabalhava no mesmo governo que a Helena, lá no Fernando Henrique, em 95, até 98 eu fiquei no governo, né? Eu trabalhava lá no Ministério da Administração e a gente cuidou desse projeto das agências reguladoras. Né? Uhum. Lá, junto com os outros ministérios e tal, tudo mais. A agência reguladora, ela existe justamente para regular o mercado, certo? Que é um monopólio natural ou coisa parecida, ou que gera uma externalidade positiva muito grande e tudo mais. Né? Certo? E aí, realmente, ela precisa ter uma autonomia para fazer tudo mais. O Banco Central, ele tem lá dentro uma parte, quer dizer, não é que ele tem lá dentro, desculpa, uma parte das atividades do Banco Central são de regulação. E uma parte das atividades do Banco Central são de política econômica. Tá certo? Como em qualquer agência, qualquer um dos dois está sujeito à captura de interesses privados. Não só no Banco Central, como em qualquer outra agência. Interesses públicos também, interesses políticos também. Porque nas agências reguladoras no Brasil houve captura política, né, basicamente. Sim, mas a captura política tem algum interesse privado por trás, é lógico, tá certo? Né? Ou uma reeleição por trás, que não tem nada a ver com o privado. Pode, tá, tudo bem, pode ser também, tá certo? Pode ser qualquer um dos tipos, tudo bem, pode ser qualquer uma das duas capturas. Ou segurar a inflação, que não é interesse privado, segurar a inflação. Não, segurar a inflação é interesse privado, lógico, é interesse da sociedade toda. Mas não vai fazer manipulação com preços públicos, entendeu? Isso é outra coisa, isso é um erro, tá certo? Ah, tá. Mas
Isso realmente você o que foi feito em 2000 e, no plano cruzado, lá a gente já tinha feito, depois fez de novo, depois fez com a Dilma, né, tá certo, agora parece que está fazendo de certa forma, né, não dá para, pelo menos o preço dos monitorados está mais baixo que o resto, tá, não dá para dizer que é claramente isso ainda, mas enfim, mas isso aí a gente concorda, tá certo, é um erro, e mostra que mesmo com a autonomia formal das agências isso aconteceu, né? Quer dizer, porque você não, tem um, não tinha um desenho adequado de regulação. E esse projeto, inclusive, não está falando nada sobre a regulação do Banco Central, sobre o sistema financeiro. Né? E a outra perna do Banco Central, que é a política econômica, é uma perna que, como eu digo, não é uma questão de regulação, é uma questão muito importante. Tá certo? Eu acho, por exemplo, diferentemente, né, da Helena e outros economistas, que o câmbio tem que ser administrado, não é fixo, mas ele tem que ser administrado. Eu acho que tem determinados momentos que o governo vai precisar fazer uma política anticíclica, certo? Eu acho que nesse momento, você, a Helena deve ter visto já, eu já tinha proposto isso, né, que o Banco Central, inclusive, deve ajudar no financiamento dessa pandemia agora, que não tem outro jeito. Né? Tá certo? Mas está ajudando, contrário. E vai ajudar, certo? Não, isso não tem nada a ver. A política fiscal tem que ser... Se ele quiser não ajudar, ele pode. Na questão da independência. Eu digo, olha, isso aqui é um problema seu, eu não tenho nada a ver com isso. Como é que numa pandemia eu vou separar essas coisas? Né? Então, esse é o problema. Quanto quer dizer, só para pontuar, bancos, só pontuar esse último, tá, essa última questão, o teu ponto em relação a isso é, se o Banco Central precisar ajudar numa política mais coordenada com outros entes de governo, a independência pode fazer com que ele se recuse a isso. É essa a questão. Exato. É isso. Tá? Não que ele vá dizer, não. Ele pode se recusar simplesmente. E tem um momento que a gente precisa fazer uma política coordenada, né? Tá certo? E a gente sabe, inclusive os mandatos lá, né? Tá certo? Eles são a mudança é espaçada ao longo do tempo, né? Tá certo? Então você vai ter um período que vai ter diretores de uma gestão, diretores de outra gestão, gestão que eu quero dizer, gestão do governo, né? Tá certo? Não do Banco Central. E isso só do ponto de vista vai dar uma certa confusão. Mas, enfim, tudo bem. O problema principal mesmo é que você está colocando um cargo que é chave na política econômica e dizendo, olha, o presidente da República não tem o poder de nomear esse cargo. Porque o presidente da República não concorda com o que ele acha. Não pelo você, menos, Helena, pelo menos por dois anos, né? É, pelo menos pela metade do mandato dele. Eu não estou falando o que a Helena não acha. Eu estou falando assim, mas pode ser, olha, existe uma certa... consenso, que eu acho que nem é, mas tudo bem, mas existe um certo consenso do que é a política monetária, eu acho que a gente pode discutir, não é? O que está se mostrando agora é que as duas coisas são absolutamente interligadas, a fiscal monetária está dizendo, e isso aqui o governo não pode mexer, tá certo? Então vamos fazer também, o Banco Central não se mete na política fiscal, não dá palpite sobre a política fiscal, como faz, né? E tudo mais. O negócio do poder dos bancos, veja bem, né? Então, como a gente disse, qualquer agência pode ser capturada, certo? Uma agência, né, tá certo? Uma agência, vamos dizer, um órgão como o Banco Central, onde o mercado financeiro é tão concentrado como no Brasil, tá certo? A gente vê os vários processos que vêm acontecendo, né, tá certo? E depois, a porta de saída do Banco Central para o setor privado são 6 meses de quarentena, né, tá certo? O risco que você tem, tá certo, de acontecer alguma coisa no meio do momento, no caminho, tá certo? E o banco ser capturado nessa situação de autonomia maior é grande, porque também os mecanismos de responsabilização, tá certo, não estão claros. Eu lembro de uma versão, tá certo? Quer dizer, o que está se colocando agora, inclusive, nesse projeto, é que os diretores não podem ser responsabilizados se acontecer alguma coisa, tal. Tudo bem, eu entendo que eles estão preocupados com questões jurídicas, tal, etc., mas tirar também a responsabilização dos diretores do banco é uma situação na qual você está criando mais autonomia ainda para eles. E quando a gente dá autonomia, a gente precisa responsabilizar também. Nós estamos, na verdade, dando autonomia e tirando a possibilidade de responsabilizar. Essa questão da responsabilidade, sobre o que exatamente? Porque eu estou perguntando só porque tem toda uma discussão na administração pública que é, muitas vezes, evitar que o servidor responda com o seu CPF por decisões que são da administração, né? Não são especificamente dele. É algo assim que você está falando, né? Não com o seu... Bom, tudo bem. Logicamente, o diretor vai acabar se responsabilizando, mas você está dizendo que ele não pode ser responsabilizado por nenhuma decisão de política monetária, cambial, etc., né? Tá certo?
em função de ter cometido algum erro ou coisa parecida. Né? Tá certo? Ali não está deixando claro o que, que acontece se ele cometeu um erro crasso, tal, né? Ele tem uma autonomia que foi dada para ele, certo? Como é que você vai cobrar o resultado dele? Quer dizer, se a inflação rompe a meta ou acontece alguma coisa, ou ao contrário, né, o desemprego sobe mais do que devia, né? Não tem nenhum mecanismo ali dizendo, ele só pode sair do Banco Central, tá certo? E ser desligado se ele cometer alguma irregularidade. É isso que está dito. Não, é exatamente. Estamos tendo uma responsabilidade. Não, fala, mas não falar, é que ele não pode ser responsabilizado. É que tem critérios para sua demissão. É uma coisa diferente. Responsabilizado, ele vai ser responsabilizado ou por improbidade administrativa, ou por alguma questão fraudulenta. Ele, responsabilidade, ele não pode se eximir de responsabilidade. Porque a gente tá, o que o projeto diz é o seguinte: eu tenho critérios para demissão. É diferente da não responsabilização. São coisas diferentes, né? Eu acho assim, que eu não tenho assim, uma posição absolutamente inflexível sobre mandatos simultâneos ou assim, eu não sei... Intercalados, né? Consecutivos. Não tenho uma posição completamente inflexível sobre isso. Tá? Na realidade, geralmente, quando a gente trabalha com um processo de bastante independência, a gente faz intercalados exatamente para você, de fato. Essa que é a questão. Acho que a questão que eu e Marconi nunca vamos concordar é que eu acho fundamental o isolamento. Entendeu? Eu acho fundamental. Eu acho a coisa super importante, porque você já tem outros instrumentos de política econômica todos à disposição do governo, do executivo, todos. Pensa num. O governo decide se faz reforma da administração, o governo decide se vai ter empresa estatal ou não, o governo decide qual orçamento que ele tem, a meta inflacionária é decidida. Quer dizer, o Banco Central só tem que fazer o quê? Preservar o valor da moeda. Se a gente quiser fazer assim, um radicalismo, assim, uma caricatura na comparação, é a mesma coisa que você defender a não intervenção no preço do petróleo, no preço da energia, ter uma agência reguladora que define as tarifas de alguma coisa. Assim, você tem que preservar o valor da moeda. É uma das coisas mais importantes. E o valor da moeda importa para todo mundo. Eu não vou ter meu salário corroído, eu não vou ter a minha renda real perdida. Então, assim, não, achar que o governo está sem possibilidade de fazer a política econômica para o qual ele foi eleito, não é verdade. Olha só, a gente sai do governo Fernando Henrique com uma visão de Brasil. A gente entra no governo Lula com uma visão completamente diferente. E ele foi eleito por essa visão diferente. Né? Ele foi eleito para isso. Né? E ainda assim, ele tem uns 2 anos que ele tenta agradar o mercado. Né? Aí ele traz o pessoal do acordo para cumprir com o compromisso da carta aos brasileiros. Né? Então, assim, você elegeu o governo do Lula. As pessoas falam porque o Lula criou não sei quantas estatais, depois a Dilma. Não, eles foram eleitos para isso. Foram eleitos para isso. O voto deu a eles o mandato de gastar 500 bilhões no BNDES para não fazer nada, para jogar dinheiro fora, entendeu? Para botar dinheiro para nada. Não teve aumento de produtividade, não teve aumento de investimento, formação bruta de capital, uns 4 ou 5 grupos de empresários e tal. Então, assim, não foi para isso que eles foram eleitos. Eles foram eleitos com uma tese de que iam fazer desenvolvimento, melhorar a distribuição de renda, fazer o país crescer, como se o Fernando Henrique não tivesse feito isso. Mas eles tinham um viés estatizante, de fato. O povo escolheu isso. Tá? Agora, isso não quer dizer que a Dilma ou o Lula precisassem definir taxa de juros. Eles fizeram a política econômica deles sem precisar influenciar na taxa de juros. O que eu digo é que esse projeto do Banco Central, por isso que eu digo, não é uma mudança radical. Ele consolida uma habitualidade do Brasil e ele previne que uma pessoa seja eleita achando que quando ele fez um programa de governo, de desenvolvimento e não sei o quê, ou fale de juros ou de câmbio, ele tenha o direito de interferir na qualidade da nossa moeda, entendeu? Porque a tentação populista é essa. E a gente está caminhando cada vez mais para populismo. Entendeu? O Brasil está decidindo entre populismo de esquerda e populismo de direita. Então, assim, eu sou
essa coisa eu e o Nelson vamos concordar nunca. Acho que a gente teve um debate de PEC do teto também que a gente não concordava. Então gente, mas é bom discordar. A gente teve um debate do PEC do teto que a gente também não concordava. E olha que na época que a gente debateu, os juros não tinham nem despencado ainda, e despencaram depois. Então, assim, é bom debater com pessoas que a gente não concorda, faz a gente pensar. Por exemplo, eu não tinha pensado na questão do mandato concorrente, ou para mim não é uma coisa, não seria, se eu tivesse que tivesse no Congresso, tivesse que negociar, talvez isso pudesse ser discutido, como botaram o pleno emprego. É impossível você mirar no pleno emprego como projeto único, todo mundo mira no maior emprego possível, todo não, presidente do Banco Central mira na melhor... emprego lá, dá emprego. Onde isso? No novo projeto é pleno emprego. Não, pode cortar, senão fica chato a gente ficar dando palestra um para o outro. No projeto... Não, pode interromper mesmo, hein? Fica legal. Ainda mais porque a gente não concorda, fica divertido. O projeto, acho que na hora da negociação, um dos objetivos secundários é o pleno emprego, né? Que está lá, foi uma negociação que foi feita para passar. Que eu digo que é inócua, não quer dizer que eu estou dizendo que não é importante a busca de emprego. Estou dizendo, é inócua porque o Banco Central já faz isso. Ele já olha a política monetária dentro da meta inflacionária buscando maximizar o emprego. Então, quando você diz, os bancos centrais na pandemia, Banco Central do mundo todo, os independentes, os não independentes, o mundo todo, país liberal, país não liberal, todos eles. É a mesma coisa de dizer, a pandemia mostrou que o liberalismo acabou. De nenhum. O liberalismo é solidário, o liberalismo é inclusivo, o liberalismo quer ver a pessoa morrendo de fome, né, por causa de uma pandemia. E essa injeção de liquidez, todo o Banco Central do mundo fez. Ele não é motivo para você ser a favor ou contra, porque o Banco Central Independente também fez. Tá? Então, porque é uma questão óbvia. Você não vai deixar ninguém morrendo de fome. Tá? Você tem que fazer. Como você também flexibilizou as regras fiscais. Você está com um déficit primário de 10% do PIB, sim, porque você permitiu um apoio à saúde, ao auxílio emergencial, fez créditos extraordinários, tem 20 bilhões para vacina. Né? Então, assim, dizer também que o PEC, que a política fiscal também não permite você ter atuado na pandemia, ela permitiu você ter atuado na pandemia. Agora, a sociedade tem que fazer escolhas. Você quer atuar mais? Você tem que fazer reforma administrativa, você tem que reduzir despesa. Então, assim, então, o Banco Central não tem nada a ver com isso. O Banco Central tem assim, a sociedade, o presidente, a sociedade vão decidir se a gente vai abrir um espaço no orçamento, reduzir despesa para poder permitir despesa do governo discricionária para melhorar os gastos sociais. Isso é uma decisão da sociedade. Esse é dado para o Banco Central, essa decisão, e o objetivo da política monetária, e o objetivo de meta de inflação. E ele vai trabalhar nisso. Quer dizer, não é o Banco Central que tem que buscar o desenvolvimento. Isso não é a função do Banco Central, buscar o desenvolvimento ou política contracíclica. Quem vai buscar a política contracíclica é a política fiscal, a política econômica. Né? Porque senão você vai me dizer o seguinte, não, então a política contracíclica que a gente quer do Banco Central é ele tabelar os juros, aí é que a gente morre. Mas para que o Banco Central tem que fazer com política contracíclica? Nada. Não, ele tem que acompanhar. Como ele fez na pandemia. Quando ele fez na pandemia. Mas em outras situações não fez, durante anos. Né? E foi, né? E precisava ele seguir a política fiscal? Ele fez. É discutível ou não. Ele fez. Depósito compulsório. Quantas vezes ele mudou o depósito compulsório para ajudar? Mas olha só. Deixa eu te falar uma coisa aqui. Você falou o negócio dos mandatos, tá certo? Você falou assim, de repente o mandato não ser coincidente. Esse é um ponto que eu entendo como muito importante. O fato de existir um mandato para os diretores do Banco Central ou um mandato para o presidente do Banco Central não é um problema para mim, certo? O fato de você dizer por que, que ele pode ser demitido ou não, tá certo? Né? Também não chega a ser um problema para mim, né? Certo? Dependendo do que você colocar lá, tal, etc. Né? O fato de você ter metas e responsabilizar ele por meio metas, eu acho que, em parte, sim, ele pode responder, dizer, olha, as outras políticas não me ajudaram, coisa parecida, tudo bem. Agora, o fato de você não ter um mandato coincidente,
é muito, tá certo? É muito lógico que é para você podar o presidente da República. Né? E aí isso que falou, a gente discorda. Isso a gente ama discorda. Fazer esse insulamento. Botar o presidente dentro de uma institucionalidade. É para evitar arrobos autoritários. É para evitar arrobos intervencionistas ou arrobos populistas. Tá. É uma forma de preservar uma institucionalidade, uma instituição que é a moeda do país. Então, olha, se você está falando isso para mim por causa do Bolsonaro. Tá certo? Né? Não, eu tô falando em geral. Tá certo. Eu tô falando agora, se por você... causa de Bolsonaro, eu tô falando por causa de Gustavo Franco, eu tô falando por causa do Ciro, com quem eu já tive inúmeras conversas em 95 sobre moeda. Eu tô falando por causa de Bolsonaro. Então... Eu tô falando de quem vier em 2022. Eu não tô fulanizando. Eu tô dizendo que tem. Que a gente deve preservar a moeda. Isso é uma situação muito forte. Todos nós estamos de acordo. Certo? Agora, você fazer política antes, expandir, vamos dizer, em algum momento o gasto fiscal e a política monetária fazer o contrário, tá certo? A gente já viu isso, e isso não funciona, e o próprio Banchar e o Summers estão admitindo isso. Pode ser que a política fiscal tivesse errada, por exemplo. Tá certo. A política fiscal realmente estava errada. Isso é verdade. Em 2008, e depois a política fiscal estava errada. Eu concordo com você. A política fiscal estava errada. Mas a taxa de juros em 14%. Tá certo. Agora, né, se você coordena as duas, o peso que você dá para uma ou para outra, tá certo? Você concorda? É muito mais, vamos dizer, mais leve do que se eu tiver que pesar uma ou pesar a outra. Não, então vamos voltar um caso. Então vamos voltar à questão factual. Ao invés, você está me dizendo o seguinte, que ao invés de eu botar 500 bilhões no PSI, no BNDES, com TJLP, eu botaria 200, mas eu estaria com uma taxa de juros menor. É isso que você está me dizendo? É uma mistura... E não deixaria o câmbio valorizar tanto, por exemplo. Eu precisaria pôr muito menos dinheiro, com certeza. Por exemplo, entendi. Não, eu já acho que não tinha que ter 200 bilhões, não tinha que ter bilhão nenhum. Eu acho o BNDES importante, lógico, é diferente, certo? Mas eu estou querendo dizer justamente isso. Você se eu usar acho que a gente um conjunto que... dos instrumentos... Né? Eu acho que a gente tem que usar um conjunto de instrumentos para dar segurança jurídica no país, para dar segurança aos investidores, para proteger o poder de compra da população. Lógico. E você tem um crescimento que vem dessa qualidade institucional e não da intervenção do governo via política fiscal expansionista. Então, nisso é a minha visão. E nessa visão, a política monetária independente é fundamental. Vamos terminar como a gente começou. A gente começou, exato. Tá certo. Mas olha, eu vou só dizer uma coisa para você. O ponto, então, que mais pega no projeto, para mim, é a questão do mandato não ser coincidente. Isso que eu tô dizendo, entendi. Tá entendi. Não ser coincidente entre os diretores ou com o presidente? Não, com o presidente da República. Presidente. Tá? E a outra coisa que a gente tem que... Deixa eu só te falar. É importante para você completar seu raciocínio. Que é importante, quando a gente fala presidente do Banco Central, as pessoas estão pensando só no presidente do Banco Central. O Banco Central é um colegiado. Então, as pessoas têm que, quando entender a discussão de mandato, têm que pensar nesse sentido, né? Porque aquilo é um colegiado. E é esse colegiado que o Nelson apontou que não tinha mandatos concomitantes, né? É isso. E aí ele acha isso ruim. Entendeu? Não, é que não tem no projeto, exato. No projeto, que foi aprovado, já é lei. Agora, enfim. Exato, projeto não, já é lei, exatamente. Uhum. Então, quer dizer, já você é lei. Tem um diretor, você tem. São nove componentes do Copom, você troca dois a cada ano, tá certo? Sendo que o presidente do Banco Central você troca no meio do mandato do presidente da República. Com todo o processo que tem no Senado, está correto, tudo isso aí, tá certo, né? Quer dizer, eu não estou dizendo que não tem que ter um regime de metas, eu acho que você tem que olhar para a inflação e para o emprego, a questão que tudo bem, pode ter escrito pleno emprego lá, mas é óbvio que você vai olhar para as duas coisas, né? Tá certo? Ninguém, ao mesmo tempo, a inflação é muito ruim para as pessoas, o desemprego também, mas você tem que olhar para as duas, é óbvio que você não vai falar, eu vou deixar a inflação subir quanto quiser. Não, não é isso, né?
Óbvio que não. Eu também não deixa baixar a meta de 3 para 2%, por exemplo, também é uma coisa que, por exemplo, né, aumenta da forma como nós estamos com a produtividade estagnada, isso significa desemprego mais alto, né? Mas a meta é decidida também por ministro, é do executivo, tem mais peso no Copom Sim, que o sim. Banco Central. Então, aí o governo, você pode até mudar. Eu Aí concordo, por sim. exemplo, eu separaria esse Ministério da Economia hipertrofiado, não funciona. Não, Eu exato, exato. não recuperaria indústria e comércio, porque eu acho que a gente tem que botar indústria na inovação e tecnologia, tem que estar tudo junto lá. Mas eu acho que você ter tudo na mão de um ministro, 7 ministérios embaixo do ministro, agora são 6, né? Porque ele largou Previdência. Qual foi que ele separou? Não foi trabalho? Separou? Não, não separou, não, são 7 ainda, Não, né? não, São acho que 7. separou. Né? Ah, é, pois é, imagina. Você sabe, quer dizer, não tem como, tá certo, o cara conseguir, vamos dizer, administrar tudo isso. O Ministério do Não, isso. Planejamento, do jeito que era, já não dava, né? Tá Não, certo? Agora você não, imagina. então. Então, Não tem botou como. tudo dentro, é a visão de uma pessoa só, e fica aí Paulo Guedes e Roberto Campos Neto nesse sentido. Então, isso não tem dúvida que desse jeito. Não, agora, quem define a meta, se vai passar de 3 para 2, Isso. é, no fundo, a maioria Deveria vem do ser três. governo. É do Isso. governo, não é do Banco Central. Agora, de fato, quando você tem mandatos que não são. Todos juntos, indicados pelo presidente de uma vez, o seu colegiado inteiro, você está diminuindo ainda mais a independência do presidente, não tenha dúvida. E eu acho que o objetivo era esse mesmo. Agora, eu estou pensando, uma questão como essa da meta, né? A meta é definida pelo Copom, né? E aí com um peso maior do próprio executivo. Desculpe, Cláudio, pelo Conselho Monetário Nacional. Pelo Copom, não, Não, desculpa. Copom não, Não, é CMN. CMN, eu fiz confusão, É, mas tá certo. CMN, Pelo CMN, eu CMN, confundi. O Copom é o que decide a dentro taxa do de Banco Central. juros. Para poder chegar naquele entende que é para chegar naquela meta de Eu que inflação. troquei lá no meio da nossa conversa. Eu falei Copom quando era CMN. Isso, a gente acabou fazendo confusão aqui. Não Então, enfim, é, o Conselho foi. Monetário Nacional define a meta. Ao definir a meta, ele que está, de alguma maneira, determinando também qual que vai ser a taxa de emprego, né? Porque se a meta for baixa demais e o Banco Central tiver que perseguir uma meta Isso. excessivamente baixa, vai ter que, enfim, ter uma política tão draconiana que vai reduzir o emprego, né? Aí acho que depende Exatamente. menos do Banco Central e mais do Conselho Monetário Nacional. Isso não mudou. Isso não mudou. A Exatamente. lei não mexe nisso. Exatamente. Por Então. isso que no nosso programa de governo lá, do CIR 2018, a gente tinha uma proposta de alterar a composição do CMN, porque realmente você precisava ter Botava o próprio mais Ciro gente sentado no participar. CMN. Como presidente, né, Helena? Logo, tá certo? Daí não precisaria estar no CMN, né? É lógico, Tá Ciro. certo? Agora, vocês querem dizer o quê? O perigo é ter presidente que acha que entende economia. Ah, ele entende economia bastante. E, não, o perigo é ter. Você me desculpa, o perigo é ter presidente que acha que não entende de economia. Esse que é o problema. Também Porque é, aí. também é. Como é que Tá é certo? o. Mas ele não é besta, Lembra? porque. É a mesma coisa, né? Dizer, não, deixa o posto Ipiranga lá, né? Não, é um Tá certo? A mesma perigo. Por isso coisa. que eu estou dizendo, ninguém vota bem nos últimos anos, não. Estou preocupada, entendeu? O problema é ter alguém que não entende economia, não que entende. O presidente tem que ser um cara capacitado, né, para discutir economia, para discutir outras questões, tudo O mais. presidente de que entende economia que eu gosto é do West Wing. Esse eu adoro, era prêmio Nobel de Economia e só fazia coisa boa. Mas o presidente tem que entender de tudo, na realidade, né? Essa que é a Sim, questão. exato, Mas exato. esse era do mundo da ficção, né, Helena? Era, e eu tenho visto o West Wing cada vez mais, entendeu? Que é para ter algum consolo na vida. Muito bem. Gente, acho que essa conversa foi muito interessante, produtiva. Eu confesso que eu estou saindo com mais dúvidas do que eu cheguei, mas a ideia era um pouco essa também. E eu acho que, enfim, a gente está chegando no nosso limite de tempo. Vou pedir para vocês fazerem aí, sem muita pressão de tempo, mas começarem a amarrar as suas conclusões finais. Nossa, mas então Já quase uma hora já de conversa. já falei de tudo que eu tinha que falar. Eu acho que eu vou voltar, né? Já que eu comecei, eu termino. Eu acho que essa aprovação foi muito importante.
As pessoas têm a sensação de que ela foi feita muito rapidamente, mas não foi. É uma discussão há anos que acontece. Já tinha sido votada no Senado, várias pessoas já tinham debatido o tema, artigos no jornal, intervenção no próprio Conselho, tentando conversar no próprio Congresso, etc. Então, ela veio para consolidar uma discussão antiga. Eu não acho que ela vai mudar, não é uma coisa que vai mudar a condução de uma hora para outra, nem vai mudar no longo prazo, eu acho. O Banco Central sempre foi independente, principalmente depois de 99. Você está institucionalizando uma habitualidade brasileira muito boa, que é essa autonomia, de fato, do Banco Central, né? Acho muito importante. O Banco Central vai continuar ouvindo, tendo que obedecer às metas de inflação que são definidas pelo governo executivo, né, pelo governo executivo através de seus ministros, e ele sempre, sempre está olhando o desemprego e o emprego. Ele vai sempre fazer uma política monetária que obedeça à meta de inflação. A meta tem uma faixa, né, ela não é fixa, então ele pode trabalhar dentro dessa faixa e de olho no emprego, mais alto capacidade de geração de emprego possível. Eu acho muito bom esse projeto. Eu gosto quando a gente fortalece instituições. Muito bem. Nelson? Primeiro queria agradecer aqui o debate. Eu esqueci de agradecer. Agradecer ao Cláudio e agradecer ao Nelson, que a gente sempre se diverte um pouco. Exato. Exatamente. Todas as vezes a gente conversa sempre se é divertido, isso é verdade. Isso é verdade. Muito bem, eu concordo. E a conversa é muito boa, mas assim, realmente eu entendo que a gente está fazendo um projeto que, no fundo, ele está fazendo o insulamento burocrático do Banco Central, né? Tá certo? Que eu acho que ele já possui os mecanismos que ele precisa dentro da política monetária para atuar, para fazer o controle, digamos, para executar aquilo que o Conselho Monetário Nacional coloca como meta, tal, etc., né? Nós vamos dando uma autonomia maior, que eu acho que é desnecessária e é perigosa, porque você está tanto tirando, tá certo, essa, vamos dizer, a capacidade do governo de tentar, né, não tentar, de dar coordenação entre a política fiscal e monetária, e, lógico, né, fazer com que o presidente da República converse com o presidente do Banco Central. O Banco Central tem a autonomia já que ele precisa, do meu ponto de vista, para fazer o que ele quer. Vocês veem que sempre que ele acha que precisa, ele aumenta a taxa de juros, diminui, mesmo que tenha reclamação daqui ou dali, tal, etc., ele acaba fazendo isso. O próprio presidente não vai querer que a inflação suba, o presidente da República, quer dizer, absolutamente anti-eleitoral, né? E além disso, quer dizer, você pode também dar um... Aí, tudo bem, vou voltar para outra discussão, mas é perigoso, inclusive, porque você está dando um poder muito grande para, né, se você tivesse uma autonomia, digamos, que você pode ter uma captura aí do Banco Central, tá certo? Como teria de outras agências também, né? Agora, enfim, e eu vou dizer o seguinte para finalizar assim, o meu ponto, vamos dizer, pior do projeto aqui, são duas coisas, né? Quer dizer, duas ou três coisas, mas uma é o fato de dar porta de saída, né? Tá certo? Aquela coisa da quarentena, assim. O outro ponto é que... 6 meses só, né? São 6 meses. Essa é a regra antiga. Eu estou dizendo, já que ele considerou pouco, eu estou dizendo que são só 6 meses. Podia ser mais. Façamos justiça, essa regra não é exclusiva do Banco Central. Essa é para todo mundo. É para todo mundo que está lá no quem governo. Quem dera tivesse na minha época. Eu teria passado 6 meses com emprego garantido. Olha só. Saí com a... Esse projeto também passou lá pelo Ministério. Eu lembro que eu estava na Casa Civil na época discutindo esse negócio e eu achei pouco, realmente. As pessoas acharam pouco, outras acharam mal. Mas não foi feito nenhum estudo mais detalhado assim de quando deveria ser. É, mas, enfim. Não, mas na minha época tinha zero. Na minha época não tinha nenhuma. Zero. Exato. No começo ainda... Depois passou para 3-4 meses, agora 6 meses. 6 meses. Né? Tá certo. E, né, e essa questão, vamos dizer, é o que eu falei da responsabilização, mas tudo bem e tal, ainda tá. O problema principal, para mim, é a questão do mandato no seu presidente. Isso realmente é muito complicado. Não que ele tenha que ter mandato. Certo.
Mas é isso. E obrigado aí. A conversa para mim foi ótima. É sempre bom conversar com ele. Muito divertido. Bom. É, além muito de... bom. Obrigado, Cláudio, pelo convite. Não, eu que agradeço bom, a vocês dois. Eu agradeço aos dois. Assim, foi a hora passou voando. Eu acho que além de divertido, foi muito instrutivo, né? A gente vai sair daqui, claro, como eu falei, eu pelo menos saio com mais dúvidas, mas mais coisas para pensar sobre esse assunto, né? Sabendo mais e com mais dúvidas. Acho que esse é um paradoxo curioso desse tipo de conversa, né? Então, quero agradecer a vocês dois, acho que foi muito legal esse papo, e quero também agradecer aquelas pessoas que nos assistem no canal do YouTube, que nos ouvem nos podcasts, e até a próxima.